Tá, que eu cortei. O debate continua. Eu aqui contando com vocês aí. Eu estou vindo, sou Claudemir Cassarotti. Fique no vídeo até o final desse vídeo. No final do vídeo, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo. Tem um amigo meu que está trabalhando aqui em casa, no serviço de fazer instalação elétrica. E compramos uma tomada da FAME. É, da FAME, exatamente. Que não dá para entender o cidadão que criou essa peça, que é essa tomada. No mínimo, ele não sabe como trabalhar com isso. Porque, olha só, a dificuldade que se tem para passar o fio nesse disjuntor. Não dá para entender. Eu gostaria que a empresa, já que é uma empresa muito grande e tal, pudesse pelo menos dar um curso. Porque, olha, sinceridade, para um leigo, como eu, fazer um tra... precisa, toda vez que vai fazer uma tomada, precisa cortar parte da peça para poder passar o fio. Olha só como que é. Por onde passa o fio nesse espaço tão pequeno? Ou eles fazem isso para passar fio de linha? Não é possível, deve ser fibra ótica, sei lá. Tem que lembrar que no Brasil a energia elétrica ainda é feita por esse tipo de fio. Se você quer fazer uma extensão, não dá. Eu acho que eles usam isso como maldade para que a pessoa pega, compra a extensão pronta, porque eles têm interesse também em vender a extensão pronta. Daí, como nessas condições que pode até ficar mais barato, mas o tempo que se perde para fazer isso daqui é incrível. O de cá, da direita, esse daqui, precisou cortar, a gente cortou tudo ali, ó. Ó como que é feito aqui, ó. Ó como que esse, ó. Aqui é o original da de fábrica. Esse aqui, depois que a gente precisa fazer uma operação, uma cirurgia na peça, para que ela possa funcionar, para a gente colocar o fio. Senão, se você colocar ela dessa forma aqui, que está aqui, o Não fio passa. não fecha, não passa. Eu vou mostrar para vocês como que vai fazer esse caso. Olha só a dificuldade que dá para colocar o fio. Vou lembrar que esse aqui é meu amigo José, que está fazendo esse trabalho aqui, tá? Ele é eletricista, mas diante da reclamação dele eu resolvi fazer esse vídeo. Porque não é possível, não dá para entender como que um engenheiro, porque o cara que fez aqui deve ganhar, deve ter direito na patente disso aqui, mas é a verdadeira patente, é uma merda, né? O cara que patenteou isso aqui realmente pode se considerar uma patente, porque eu vou te contar, não consegue fechar. Agora vamos tentar fechar a bagaça aqui, para você ter uma ideia, ó. Eu vou filmar de lado aqui, tá? Fecha aí, Zé, para nós ver. Olha só. Não Olha fecha. só se tem condições. Não fecha. Daí, para uma pessoa, Não fecha. ele é eletricista, ele sabe como fazer. Mas com uma pessoa, eu tô explicando aqui para uma pessoa leiga, bem entendido, certo? A dificuldade que dá para um leigo fazer uma extensão. Então eu só posso chegar na seguinte conclusão: que a empresa faz isso por maldade para poder vender a extensão pronta. Daí é claro que ele pode cobrar mais caro do serviço dele. Muito obrigado a vocês que me acompanharam aqui no vídeo, tá? Esse aqui é uma aula para quem quer fazer uma extensão e não consegue. Se você não detonar a pecinha por dentro, você não consegue fazer. Incrível que pareça. E cadê o Inmetro? Ó, cadê o Inmetro que não fiscaliza esse tipo de coisa? O Inmetro, aquele. Daí fecha. Daí fecha. Daí fecha. Depois de cortar todas as peças ali, daí fecha. Então tá. Muito obrigado você que me acompanhou aqui no vídeo, tá? Fique comigo.
vem muito mais atrás. Vou aguardar a resposta da empresa FAME, para que ela possa justificar a dificuldade para se trabalhar com esse produto. Um abraço e até o próximo.